Fala galera, estamos com mais um vídeo do canal. Deixa o like se não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações. Aí já temos aqui jogando Motovlog do Brasil. Então começamos com já aqui. Eu tô meio perdido. Não, parece que não. O Uber é muito caro. Ainda vai. Ah, tá lá. Serviço. Não sei se não tá com uma casa essa. Você morreu, sua moto foi para o pátio. Oxe. Mas já perco isso. Ridículo. Oh, me lembro. Vou tirar minha moto pra me dar uns graus pra me encerrar o vídeo. Vou botar com informação social. Muito lindo.